E aí, meus nobres, muito bom dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, hoje nós vamos dar uma volta de Opala, ligar aqui a bomba de combustível, injetar a gasolina. Não foi de primeira. Agora foi. Opa, quase. Agora sim, pessoal. Fechar um pouquinho aqui. Pessoal, hoje nós vamos dar uma voltinha com o carro, tá? Tentar manter um pouquinho mais baixo aqui para vocês poderem me ouvir. Não sei se eu ando com as janelas abertas ou fechadas. Eu acho que eu vou andar com essa um pouquinho aberta. E vamos curtir um rolê. A gente vai bater num papo aí, tá bom? E vambora. Antes de tudo, pessoal, aquela chatice de sempre. Se você gosta de carro, nessa pegada aí, turbão, original, antigo, novo, segue aí, dá um likezinho pra dar uma força. Isso daí ajuda pra caramba a gente que tá começando aqui na página. E vamos pra cima, fechou? Vamos esperar esquentar aqui e a gente sai. Pessoal, já começando, esse Opala aqui, motor 6 cilindros, original, não é o 250S, é o comum, com tucho hidráulico. Tem um kit turbo, turbina 1.70, mas o miolo é original e tal. O câmbio 4 marchas, ré pra frente. Ele tem uma embreagem de cerâmica, duas bombas de combustível com cash tank. Os reloginhos de pressão de turbo, pressão de óleo e pressão de combustível e um tri-stepzinho. Então é isso, vamos dar uma voltinha de Opala, espero que vocês curtam aí e vambora. E estamos de volta. Pessoal, não reparem na posição do volante, tá? O carro tá precisando de alinhamento. Deixa eu fechar um pouco o vidro, tá bem barulhento agora. O carro tá precisando de alinhamento, que essa semana aí, pra quem acompanha o canal, eu fiz a suspensão dele e dei uma revisada geral, troquei os pivôs, troquei as bandejas de baixo que estavam precisando, que elas estavam com as peças lá, já estavam começando a trincar. Troquei um bocado de batente, juntinha, enfim. A suspensão da frente estava bem judiada, ele estava bem molengão. Aproveitei, já tirei meio elo da mola. E, enfim, dei uma revisão geral aí na suspensão da frente. Tá faltando agora, depois de tudo pronto, obviamente montado, tá precisando eu fazer o alinhamento. Então ele vai estar um pouquinho torto aqui. A ideia não é andar muito tempo assim, né? Até porque come pneu errado e tal, não é o ideal. Mas em breve eu já vou fazer isso daí. E vamos agora curtir um pouquinho do rolê com o carro. E pessoal, tem bastante gente aí que me pergunta sobre ter um Opala Turbo. Pera aí, deixa eu aproveitar esse semáforo aqui. Esqueci que aqui é cheio de buraco. Enfim, tem bastante gente que me pergunta aí sobre ter, como é que é ter um Opala Turbo e tal. É que confesso que hoje já não é algo tão simples. Mas eu, por exemplo, antes de ter, eu imaginava um bicho mais de 7 cabeças, achava que era um negócio muito caro e tal. Mas pessoal, eu dei sorte de comprar esse carro aqui já montado por um preço acessível na época. Já tem o que, uns 4 anos que eu tenho esse carro. Foi antes aí de época de pandemia, antes daquele boom de valores dos carros antigos, enfim, já era meio carinho. Eu paguei 40 mil nesse carro aqui, já montado turbo. Hoje parece até um absurdo, né? Porque você vai procurar um Opala Turbo aí montado com um mínimo de qualidade, é um absurdo, cara. É um valor bem acima. Esse aqui não é um carro zero, obviamente, né, pessoal? Um Opala aí zeradinho seria bem mais caro, mas é um carro muito íntegro, bem inteiro de lata, tem pouquíssimos detalhes mesmo, é mais na bordinha do paralama traseiro ali, que é mal de Opala. Mas no geral é um carro muito bom, muito íntegro. Eu fiz bem pouca coisa depois que eu comprei ele, foi mais questão de estética.
Eu comprei as rodas do SS, a réplica, né, do SS. Comprei os pneus que também são caros e tal. E algumas coisas de revisão para deixar o carro com a manutenção em dia, mas não gastei nada absurdo. Pra vocês terem ideia, o que eu gastei de mais caro nesse carro até hoje foi a questão dessa suspensão dianteira, que foi na casa aí dos R$2.000 que eu gastei para fazer tudo. Mas também eu fiz a suspensão inteirinha. E é isso. No demais, pessoal, para manter um carro desse aqui, pro meu uso, por exemplo, é um carro que eu não uso todo dia. É um carro de rolê de final de semana. Às vezes tem um final de semana ou outro que eu não uso, porque como eu tenho outros carros antigos também, eu acabo dando uma revezada, né? Então assim, é mais combustível, óleo uma vez por ano, porque não chego a rodar nem 1.000, 2.000 quilômetros com o carro. Então é combustível e óleo, vai morrer de desgraça. E é isso. No mais é combustível, gente. Lógico, uma revisãozinha de vez em quando, trocar um negócio ou outro. Já troquei bobina dele, vela, pra fazer o básico da manutenção. Afinal são 4 anos já que eu tô com ele, certo? E é isso. Então assim, pra quem pelo menos tem o dinheiro pra comprar o carro, tenha em mente que depois de você ter o carro, obviamente, se não for um carro que tem muita coisa pra fazer, não é nenhum bicho de 7 cabeças para você manter o carro, entendeu? Peças desse carro são relativamente baratas, né? Não é preço de carro moderno, que hoje em dia as peças são um absurdo, mas não é um preço de peça de Fusca, de Uno, de Gol, entendeu? Já é umas peças mais caras, mas nada absurdo, entendeu? É algo que, no máximo aí, umas parcelinhas, nada que você consiga bancar o carro, tá? E é isso, pessoal. Vamos dar um rolê aí, curtir o ronco do carro, que é a melhor parte disso daqui, né? E vamos apreciando o rolê aí. Daqui a pouquinho a gente já vai entrar no túnel. Agora você decidiu entrar. Parabéns, nota 0. O outro todo acelerado, você é doido. Pessoal, mas eu confesso um negócio pra vocês, eu tenho bastante saudade também do motorzinho AP turbo. Eu já tive um Golzinho, já tive um Voyage. Logicamente o ronco do Opala 6 cilindros turbo nem se compara, mas a pegada de um 4 cilindros, um motorzinho AP é muito legal, porque também é um motor menor, mais ágil, o carro é menor. Dá pra ter uma noção da hora de potência e brincadeira. Questão de torque e tal, o motor 6 cilindros aí é bem mais forte, mas é bem legal. É um pouco dos dois mundos, né? Tem gente que fica aí nessa rixa aí de Opala, Gol. Mas pessoal, pra quem gosta de carro, sabe apreciar, sabe que o negócio é da hora pra caramba. Então, não fiquem nessa tretinha besta aí à toa, não. Vamos ver aquele cara ali da CRV, da HRV, tá todo acelerado, pô. Esse radarzinho aqui mata, ó. Diferente, pessoal. Normalmente eu pego aqui a saída da cidade, eu vou andar lá na pista.
Só que, pô, já fiz alguns vídeos pra lá. Hoje eu vou... Acho que eu vou dar uma voltinha aqui pra pegar a perimetral. Vamos fazer um negocinho diferente. Ai, caramba, tá interditado. Como é que nós vai pegar essa perimetral agora? Não sei até onde isso daí tá fechado. Ah, já sei. Vou pegar um outro caminhozinho ali. Vocês não têm ideia, isso daqui 4 anos que eu tô com o carro. Toda vez que eu vou andar com o carro é um negócio que chega a arrepiar os braços. Porque é um negócio bem fora do normal. Nossa senhora, que delícia. Esse ronco é maravilhoso. Pena que pra chegar na perimetral a gente precisa passar por uma parte aqui bem esburacada, mas faz parte. Pra quem não conhece Santos, perimetral é a parte portuária, a avenida portuária. A nossa cidade é muito ruim aqui para poder dar um acelero, é muito concentrado, são ruas pequenas, muito semáforo. Então aqui são poucos lugares que você consegue pegar, dar umas esticadas, tem uma boa área aí para você andar. A gente tá passando o trem ali, até terminar isso aí vai demorar 1000 anos. Então assim, a gente tem perimetral, na madrugada às vezes umas avenidas principais, ou pegar a saída da cidade ali e pegar a rodovia, é onde tem uma opção melhor. Opa, já acabou o trem, eu achando que ia demorar. Estamos de volta novamente. Aqui pra quem conhece, entradinha de Santos, ó, Museu Rei Pelé. Ali, ó, Bolsa do Café, histórica Bolsa do Café. E aqui nós chegamos à área portuária, pessoal. Parte abandonada aqui, essa tristeza. Ai! Daqui a pouco já começar a melhorar o asfalto, dá pra gente começar a dar uma esticadinha.
Eita, mano, é de foder, né? Pessoal, não sei como é que ficou o áudio agora com a janela aberta, mas vamos fazer um teste com a janelinha fechada também. Às vezes não fica muito barulho de vento do lado de fora. Teve um acidente ali, pessoal, o busão bateu, o busão desse circular da rua bateu na traseira de uma carreta, ela fez o L, doideira. Olha lá, pessoal, da hora, hein? O cruzeiro parece estar aqui dentro da cidade, olha lá. Cruzeirinho do MSC. Já já nós vai passar do lado dele. Olha que coisa bonita. Isso é doido. Isso é bom demais, viu? Isso é vida. Acho que agora vamos conseguir, ó, área livre finalmente. O retrocesso, que coisa bonita. Ô, meu camarada. Isso aqui é a parte boa de andar aqui. Olha aqui, sabe que delícia. Isso aqui tá gostoso demais. Vamos respeitar a sinalização semafórica. Primeirinho. Pegar o outro lado agora. Rapaz, que delícia. Ó, a mão chega a tremer. Que delícia. Oh, isso é bom demais, cara. Pra quem não tem carro turbo, tenha um carro turbo, cara. Tenha. Isso aqui é o melhor tratamento de qualquer coisa. Tá triste, vai dar uma acelerada de carro turbo. Tá entediado, vai dar uma acelerada de carro turbo. Tá com depressão, meu brother? Tenha um carro turbo. Primeiro que você vai ter ocupação pra cabeça, e outra coisa, você vai ter isso aqui, ó. Esse gosto de poder acelerar, essa emoção. O bagulho te tira do normal, sabe? Maravilhoso, você é doido.
pessoal, eu acho que nós vamos passar ali do lado da onde teve o acidente. Vocês vão conseguir entender. Poxa, ainda caiu em cima do HB20 ali, ó. Nossa, velho, que doideira. Ó o busão ali. Busão macetado também. Cê é doido. É, rapaziada, porrada ali não foi fraca não, foi porrada feia. Pessoal, antes da última aceleradinha aí, já vou me despedindo de vocês. Queria agradecer pela presença em mais um vídeo. Continuem acompanhando o canal e voltem, compartilhem, manda pra galera. Deixa eu só passar o semáforozinho ali de 40. Vamos fazer a última acelerada com o vidro fechado. Vamos ver como é que vai ficar no vídeo isso. Vai ficar bom, vai ficar ruim, que eu não sei se tava batendo vento e às vezes atrapalhando. Aqui ó, radarzinho de 40, meu Deus, 40 é quase parado. Olha. Isso aqui é bom demais! Olha!